aqui tomando meu café, ó, tá gostoso. Gente, tô com uma goteira bem aqui do lado. Aí eu tava, comecei a gravar, caiu no meu nariz agora. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Estou de volta pra mais um vídeo aqui no nosso canal. Você já é inscrito aqui no nosso canal? Ainda não? Então corre lá, se inscreva, aproveita, já ativa o sininho pra receber todas as notificações de vídeos novos. Deixa seu like ajuda pra caramba na divulgação do vídeo. Aproveita também, ó, já vai lá no Instagram e me segue, @mamashulze, e o meu brechó, @mamashopbrechó. Hoje o nosso canal tá completando um ano, 13 de novembro, foi quando foi ao ar no meu primeiro vídeo. Um ano, gente, nunca imaginei que eu chegaria aqui um ano. Ali rumo, trabalhando muito pra chegar a 5K, e pra isso eu preciso de quê? De vocês. Se vocês puderem compartilhar esse vídeo, indicar meu canal pros amigos, pega esse vídeo aqui da Farofa Low Carb, joga lá naquele grupinho das amigas que estão fazendo dieta, joga lá o link. Ajuda muito o meu canal a crescer e eu conto muito com a ajuda de vocês, valeu, gente? Obrigada, hein? Ó, me dá isso de presente de aniversário, compartilha o vídeo aí, vai, não custa nada, vai. Um pouquinho atrasado, hoje esse vídeo vai entrar atrasado, ele vai entrar mais no finalzinho da tarde. Tivemos um pequeno problema, eu tô gravando o vídeo hoje, tá, gente? Vai ser meu almoço, deve ser mais ou menos umas 2 horas da tarde, eu estou finalizando a gravação desse vídeo pra poder colocar ele no ar. Atrasou porque acabou o gás ontem, eu ia gravar ontem. E aí meu marido, ele não gosta que ligue e peça porque ele acha que foi muito caro, ele quer ir buscar. Aí esse gás só chegou aqui, gente, à noite. E à noite a iluminação da minha cozinha não é boa pra gravar. E aí eu falei, não, tudo bem, amanhã a gente grava, eu deixo meu filho na escola e gravo, ele entra um pouquinho mais tarde, mas o que importa é que a gente vai ter quartas de culinária. Quase na quinta, mas ainda é quarta. Bom, gente, o que que eu trouxe hoje pra vocês? Vocês já viram no título, né? Hoje a gente vai fazer uma farofa low carb. Porque a galera que faz dieta low carb também quer ir pro churrascão e mandar ver uma farofa com vinagrete, né? Eu sou apaixonada por farofa. Aliás, eu acho que carioca gosta muito de farofa. Não sei, sabe por quê? Eu percebo que o pessoal aqui em São Paulo não gosta tanto de farofa que nem eu gosto. Eu tenho uma amiga que é carioca também, a Beta. Ela também adora farofa. Ela come muita farofa igualzinho eu. Coisa de carioca ou não sendo coisa de carioca. Aliás, acho que mineiro também é chegado numa farofa, né? Então, não sei, gente. Não sei. Vai ver que a família aqui... Meu marido gosta de farofa, não que nem eu, mas ele também adora uma farofinha. Então acho que não é coisa de carioca não, acho que o paulista gosta de farofa também. Eu procurei substituir essa farinha de mandioca por farinhas que a gente pode consumir dentro da dieta low carb. Então cheguei à primeira prova dessa receita, que era farinha de amêndoa e farinha de castanha de caju. Porém, eu achei que as duas farinhas sugaram muito a gordura da farofa e ficaram muito pegajosas. Aí, para soltar um pouco, eu tive a ideia de colocar um pouquinho de farelo de aveia. Gente, tem que ser farelo de aveia. Não pode ser farinha de aveia, nem o grão da aveia inteiro. Porque tem a ver também com low carb, o farelo ele tem uma quantidade um pouquinho maior de proteína, ele não eleva tanto o índice glicêmico, então ó, é farelo de aveia, vende no mercado e não é muito difícil de achar. A dica que eu dou pra essa farofinha, gente, é acrescentar um pouquinho de couve, faz a couve refogadinha e mistura na farofa, fica uma delícia. Mas vamos deixar de enrolação e vamos logo essa receita, bora? Precisar de alho e cebola, tá? Pra poder refogar. E aí usa a gordura da sua preferência. Pode ser manteiga, pode ser azeite. E pra farofa a gente vai precisar das 3 farinhas, tá? Que a gente vai usar pra poder fazer essa farofa. 2 colheres de sopa de farelo de aveia. 2 colheres de sopa de farinha de castanha de caju. E 2 colheres de sopa de farinha de amêndoas. Aí, isso aqui é totalmente opcional, se vocês quiserem pôr. Eu coloquei 1 linguiça fininha e 1 ovinho mexido. Vamos ver como é que faz? Em uma panela, a gente vai colocar 1 colher de sopa de azeite, ou pode ser óleo, o que você quiser usar. É que na low carb, a gente não usa óleo de soja, a gente não usa óleo de milho, a gente não usa óleo de girassol, a gente usa... ou azeite, ou manteiga, ou banha de porco. Então você pode usar qualquer um desses óleos, ou de manteiga, enfim.
Eu vou colocar uma colher de sopa de azeite e um tiquinho só de manteiga. Não chega a ser uma colher de sopa, não. Eu botei um pouquinho mais, tá, gente? Eu botei uma colher de sopa, vai. Uma colher de sopa rasa de manteiga. Aí, o que eu vou colocar aqui primeiro? Eu vou dourar a minha linguiça. Caso você não queira usar linguiça, você já pode partir pra refogar o alho e a cebola. É alho e cebola a gosto, tá, gente? E aí, a gente vai deixar essa linguicinha dar uma dourada. Ó, a linguiça já tá mais douradinha. Eu já vou vir com a cebola. Cebola totalmente a gosto. Se vocês gostam de mais cebola, vocês colocam mais cebola. Eu gosto bastante de cebola e bastante alho. Sou chegada num tempero. Essa receita, gente, é ótima, é muito prática. E gostoso pra gente que tá de low carb, quer comer uma farofinha. E alho. E aí a gente deixa refogar aqui um pouquinho. Tá quase pronta a nossa farofinha. Eu gosto de muito alho e muita cebola, hein, gente? Por isso que tem essa tonelada de alho e cebola aqui. O alho e a cebola já deram uma dourada. Eu vou desligar o fogo, tá? E aí eu vou vir com as farinhas. Vou botar farinha de amêndoa, farinha de castanha de caju e o farelo de aveia. Gente, tem que ser farelo de aveia, hein? Lembre-se sempre disso. Não é farinha, é farelo. E aí a gente mexe. Vamos colocar o quê? O ovinho, gente. Olha só que bonita que tá a nossa farofa. Se vocês quiserem, a gente pode colocar, sabe o que também? Uma cebolinha picada. Eu vou pegar pra pôr. Ó, gente, eu piquei umas cebolinhas, estão vendo? Pra dar um toquezinho verdinho bem bonito no prato. E pronto, nossa farofinha low carb está prontíssima, ó. Fácil, não? Receitinha pronta. Olha a nossa farofinha. O medo de derrubar aqui, porque eu fico levantando pra câmera e daqui, pum, cai tudo no chão. Olha a nossa farofinha aqui. Ela parece... O aspecto dela parece muito com a farofa verdadeira, tá? É, o sabor acontece aquilo que eu falei um pouquinho no início do vídeo. Tanto a farinha de amêndoa como a farinha de castanha de caju. A farinha de amêndoa é a que mais absorve. A de castanha de caju, ela fica um pouquinho mais grossinha, ela absorve um pouco menos. A sugestão para quem não quiser colocar o farelo de aveia é, em vez de fazer a farinha de castanha de caju, só triturar a castanha. E aí talvez fique melhor. Eu não testei, talvez fique melhor. Mas eu acho que não tem problema algum consumir um pouquinho de farelo de aveia. Farelo de aveia é super saudável e fica uma farofinha bem saudável. E ó, vamos comer, gente, vamos comer, porque ó, muito gostosa, gente. O Natal tá chegando, tá aí uma boa opção pra gente poder incluir na nossa ceia de Natal, ó, maravilhosa. Pra galera da uva passa, só tacar uma uva passa aqui, que eu não curto muito. Eu gosto de uva passa fora da comida, gente. Se bem que na farofa, acho que, não sei, gente, a gente vai ficando velha, vai mudando o paladar. Eu sou a rainha que odeio uva passa nas coisas. Eu tô vendo daqui a uns 10 anos enchendo meu arroz de uva passa. Mas enfim, gente, a nossa farofa low carb ficou muito gostosa, gente. E aí a minha sugestão de acompanhamento, que eu já falei, uma couvinha mineira refogadinha. A couve manteiga, né, que a gente fala, refoga, mistura ela nessa farofa, fica muito gostosa. Aí fica legal pra acompanhar uma carne, acompanhar um franguinho. Ou você pode fazer o arroz low carb com couve-flor. É uma receita que eu vou trazer em breve pra cá. Também vai ficar bem gostoso, ó. E você pode comer gostoso no churrasco agora. Não vai ficar mais olhando pra farofa do amigo, não. Você pode comer também, ó. Bom, meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa farofinha maravilhosa que vocês reproduzam. Eu quero que vocês façam, me contem. O que vocês acharam, se vocês gostaram, se vocês não gostaram. Tá bom? Eu tô sempre postando a fotinho das coisas que eu como lá no Instagram. Então me segue lá no Instagram, @mamachulze.
Bom, gente, lembrando que a gente está numa campanha rumo a 5 mil inscritos, então eu conto muito com a colaboração de vocês. Se vocês puderem compartilhar esse vídeo, eu vou agradecer de todo o meu humilde coraçãozinho. Um beijo no coração de vocês e lembre-se sempre, eu amo vocês. Tchau, gente, até a quarta que vem. Mentira, amanhã tem vídeo. Tchau, gente.